Olá, amigas e amigos da Anhanguera. Eu sou Márcio Colombo, estudante de Direito. Muitos sabem onde nasceu o movimento Força do Bem. Movimento esse de conscientização política, de direitos e deveres, e que se opõe a qualquer tipo de regalia e privilégio descabido utilizado pela classe política ou governamental. Nesse momento, eu peço o apoio e a força de todos vocês para potencializarmos o que começamos aqui dentro da nossa instituição. Tornar o Força do Bem algo maior, algo que alcance o legislativo e possamos pôr em prática tudo o que defendemos. É muito importante que comece por aqui, por uma instituição de ensino aqui de Santo André. Santo André, que infelizmente teve uma participação muito grande nessa questão que passamos nos últimos anos aqui no Brasil, também pode ser o local onde revertemos o jogo, onde uma nova política pode renascer, onde a gente pode renovar, implantar uma política realmente voltada aos interesses e aos anseios da sociedade. Vamos juntos nessa, vamos colocar um novo marco na política de Santo André. Todos nós somos da Força do Bem.